Um sac à dos uma mochila uma mochila je mets dans le sac à coloquei na mochila coloquei na mochila la valise a maleta a maleta Je ferme la valise. Fais choix mal. Fais choix mal. Un parapluie. Un guarda chuva Un guarda chuva Je prends le parapluie. Eu pego o guarda chuva Eu pego o guarda-chu, le manteau, o casaco, o casaco, je mets le manteau, coloquei o casaco, coloquei o casaco, um chapeau, um chapéu, um chapéu. Je mets le chapeau. Coloquei o chapéu. Coloquei o chapéu. La chaussure. O sapato. O sapato. Je laisse la chaussure. Amarro o sapato. Amarro o sapato. un bottillon Uma botinha Uma botinha Je porte le bottillon Eu uso a bota Eu uso a bota Le panier Carrinho Carrinho je remplis le panier. Encho, cesta. Encho cesta. Une corbeille. Cesto de lixo. Cesto de lixo. Je vide la corbeille. Eu esvazio o lixo. Eu esvazio o lixo le stylo a canette. a canette. j'écris avec le stylo escrevo com a caneta escrevo com a caneta un crayon un lapis un lapis je dessine avec le crayon. Eu desenho com lápis. Eu desenho com lá. La... Le papier. O papel. O papel. J'écris sur le papier. Eu escrevo no papel. Eu escrevo no papel. un carnet um caderno um caderno j'écris dans le carnet eu escrevo no caderno eu escrevo no caderno la feuille folha folha J'écris sur la feuille. Eu escrevo na folha. Eu escrevo na folha. Um classeur. Um fichário. Um fichário. J'organise dans le classeur. Organizo no fichário. Organizo no fichário. Le cartable. A mochila escolar. A mochila escolar. Je remplis le cartable. Encho a mochila. Encho a mochila. Un cahier. Um caderno. Um caderno. J'écris dans le cahier. Eu escrevo no caderno. Eu escrevo no caderno. Le livre. O livro. O livro. Je lis le livre. Eu li o livro. Eu li o livro. Um roman, um romance, um romance. Je lis le roman, eu li o romance, eu li o romance. La Page, a página, a página. Je tourne la page. Viro a página. Viro a página. Un marque-page. Um marcador. Um marcador. Je marque la page. Eu marco a página. Eu marco a página. Le journal Au journal Au journal Je lis le journal Et au li o journal Et li o journal Une revue Analyse Analyse Je feuillette la revue. Folheio a revista. Folheio a revista. La Poste. A agência dos correios. A agência dos correios. J'envoie à La Poste. Eu envio para os correios. Eu envio para os correios um timbre um selo um selo J'achète un timbre Eu compro um selo Eu compro um selo